Bom, galera, eu tô aqui no começo do vídeo pra falar pra vocês deixarem um like aqui no começo do vídeo e pra vocês se inscreverem no canal da Ender, velho. Ela é muito importante pra essa série aqui, mano. Então vão lá e, mano, falem lá, obrigado pra ela, porque, mano, ela faz o papel da Serena, mano. Então, mano, se inscreve lá, mano, não esquece de se inscrever. Ela tá gravando com a gente direto, mano, então se inscreve no canal dela. Vai lá no vídeo dela e fala, oi, Serena, ou sei lá, hashtag Xburger, hashtag Xburger, pra, mano, ela deixar o nome do filho ser X-Burger. Demorou, galerinha? Então eu quero ver todo mundo no canal dela se inscrevendo e comentando hashtag X-Burger e também deixando like aqui no vídeo, porque é muito importante e muita gente esquece de deixar o like nessa série. Demorou, galerinha? Então, mano, eu quero ver todo mundo arrebentando o botão de gostei, passando no canal dela, mano, porque é muito importante também e é nóis, beleza, galerinha? Bom, saiu o Wuzar Family aí hoje, saiu o Pixelmon 5.0.1, então vai aí no canal e confere que é nóis. Demorou, galerinha? Então eu conto com o apoio de todos. Tamo junto, galerinha. Fiquem aí com o vídeo e é nóis. Fui. Ai, hoje é o grande dia que eu vou atrás da minha sexta insígnia Pokémon. É meio longe daqui, eu vou ter que passar pela cidade. Eu acho que eu vou dar um oi pra Bonnie. Tá, vamos lá, Staraptor. Agora eu consigo voar, né? Ai, meu Deus do céu. Meu pai falou que eu tinha que continuar a minha jornada Pokémon. Eu tenho meio que receio disso, de continuar fazendo minha jornada, ir atrás das minhas insígnias pra entrar na Liga Pokémon, mas... Ai, meu, eu preciso ficar cada vez mais forte, né? Mas eu tô ficando cada vez mais forte, né? Eu consegui derrotar a minha mãe. Eu consegui derrotar a Delphox da minha mãe. Eu nem sei como eu consegui fazer isso, né? Mas tudo bem, eu tô chegando aqui já no ginásio. Será que a Bonnie vai estar por aqui? Eu sei, né? Eu espero que sim. Eu tô com saudade dela. Vamos ver. Ai, um altar, que bonitinho. Será que ela tá aqui? Bonnie? Oi? Cadê você? Oi, cadê você? Você não tá me vendo. Agora tá. Oi! Ah, oi, Bonnie, tudo bem? Oi, eu tava com saudade. Ah, tava nada. Eu comprei um presente pra você. Ai, o que, que você comprou? Fecha o olho. Ai, meu Deus. Fechou? Tá fechado. Tá. Que? Uma vara de pescar? Como que foi? Nossa, que legal. No rio, né? Nossa, deixa eu pescar as piranhas. Nossa. Tô brincando, obrigado. Eu gostei, tá? Tá. Você ficou brava? Certeza? Certeza. Bom, eu tenho que te falar uma coisa. O quê? Eu ganhei da minha mãe numa batalha Pokémon. Você? É. Sério isso? É que minha mãe, ela é muito fraca também, né? Ah, não, não, não. Ela também é... não é fraca, tem alguma coisa de errado. É, eu que sou forte demais. É. Lógico que é. E, bom, eu tenho uma novidade. Sabia que eu consegui me unir com o meu Greninja? Sério? Sério, mas eu não lembro de nada. Ué, por que não? É, o meu pai, ele me encontrou meio que jogado no meio do nada. Tipo, o Greninja dele sentiu o meu Greninja e ele me encontrou jogado e eu não lembro de nada. Ele falou então... que eu me sobrecarreguei, que eu usei todas as minhas energias, mas eu consegui. Então você desmaiou? Desmaiei no meio do nada. Mas você tá bem? Ah, tô, já faz uns dias isso, por isso que eu fiquei meio que afastado. Ah, tá. Tá. Você ficou muito tempo longe mesmo? Ah, não foi tanto tempo, foi quase um mesinho. E, Bonnie, esse Pokémon tá me irritando. Ai, meu Deus do céu. Bonnie, o meu irmãozinho nasceu, sabia? Seu irmãozinho? Como que é o nome dele? X-Burger. X-Burger? É. Ué? É, você ama comida? É, mas na verdade não é X-Burger ainda. Minha mãe falou que eu podia escolher o nome, mas eu quero escolher X-Burger e ela não quer. Meu Deus, X-Burger, por que X-Burger? Ah, porque é legal. Imagina se chamar X-Burger em vez de Bonnie, que legal. Não! Ai, meu Deus do céu. Lógico que é legal, Bonnie. Lógico que não. Ai, meu Deus do céu. Tá, eu só vim aqui te dar um erro na minha última batalha. Não, minha última não. Acho que penúltima batalha de ginásio. Então, eu tô indo lá. Eu vou junto. Ah, vai nada. Você nunca me viu batalhar. Eu tô com vergonha. Eu vou junto. Ai, meu Deus do céu. Sai daqui. Tá bom, então. Então vamos. Só que eu vou voando no meu Staraptor. Você vai a pé? Você vai me deixar aqui mesmo? Ai, como que você... Eu vou ter que ir a pé? Uhum. Eu não posso ir voando na frente, não? Não, você vai me deixar aí sozinha? Ai, tá, tô indo na frente, tá bom? Não! Ai, deixa eu ir na frente no Staraptor.
Não, volta, vai comigo. Ai, tá bom, vamos então. Vamos. Eu acho que esse é o ginásio. Olha o tamanho desse ginásio. Meu Deus. O meu pai... Oi. Você tem mais biscoito? Ai, tenho, tô. Só... Obrigada. Você só tá andando comigo pelos biscoitos, né, interesseira? Não, mas esses biscoitos são muito bons. É lógico, é da minha mãe, né? Mas, nossa. Tá. Olha esse ginásio. O meu pai, ele falou que já enfrentou, não sei se é o dono ainda, que já faz algum tempinho, mas eu acho que ele já enfrentou. Meu Deus. Ah, eu vou subir no Staraptor, Bonnie, eu não vou te esperar, não. Não, não me deixa aqui. Ah, Bonnie, você tem que ter um pouco... Você tem que capturar um Pokémon voador, Bonnie, você tá muito lerdinha. Depois que eu faço isso. Ah, vai, vamos, vai, Bonnie, ó, tô aqui em cima já te esperando. Ah, ó, espera. Quem chegar por último vai ter que beijar a bunda do Lucario. Não, isso não vale. Lógico que vale. Lógico que não. Por que não? Que você tem um Pokémon voador. Ué, eu não tenho nada. Ó, vou te esperar aqui, ó, pra gente chegar junto. Vai, ó. Tô aqui já, Bonnie! Vai logo! Me espera. Ai, meu Deus do céu. Bonnie, então te desse um tapa e você caísse lá embaixo. Se você caísse lá embaixo. Se você ou eu? Se eu te desse um tapa e você caísse lá embaixo. Eu ia chorar, né? Será que você ia morrer? Lógico que eu ia. Eu sou fraquinha. Tá, e onde que é o ginásio? Me falaram que era o ginásio de gelo aqui. Acho que é aqui em cima, hein? Você já veio aqui com meu pai? Eu acho... Eu não me lembro muito bem, mas eu... Talvez eu tenha vindo, só não me lembro. Ai, meu Deus do céu. Ai, tá ficando frio. Eita. Aqui. Ai, tá ficando meio... Eu cheguei primeiro. Ai. Ele é o dono do ginásio. Eita, boa sorte. Mas não era o Earthrick? Earthrick, sei lá o nome dele. Ah, deve ser o neto dele. Ah, todo mundo agora tem neto, filho, que é dono do ginásio. Mas tá, agora eu vou enfrentar ele. Vai, Pikachu. Vamos lá. Nossa, ele tem um Glaceon. Boa sorte. Ai, obrigado. Vai, Pikachu. Eu conto com você, amigo. Vai, Thunderbolt. Nossa. Nossa, o Glaceon dele é forte também. Boa. Boa, um já foi. Nossa, ele tem um Cluster. Nossa, que louco. Nossa. Nossa, esse Pokémon, ele é muito legal. Boa, Pikachu! Você consegue! Boa, o que ele tem agora? Nossa, o meu pai falou desse Pokémon. Vai, Pikachu. Ai! Eita! Vai, Pikachu. Boa, Pikachu! Será que eu vou ganhar só com o Pikachu? Meu Deus, ele tem um Lapras! O meu pai tinha um Lapras! Meu Deus, que bonitinho! Ai, ai, esse Lapras deles é forte! É forte! Ah, ele matou, ele derrotou meu Pikachu. Maldito. Vai! Tá, agora eu quero o Dusclops. Vai, Dusclops, eu conto com você, vai. Thunder Punch. Ai. Ai. Ai, é, eu acho que Dusclops, a gente tem que treinar um pouco mais, amigo. Boa, boa da Shulliburn. Boa. Agora ele tem uma Jinx. Ai. Vai. Vai. Ai, meu Deus do céu, não acerta o ataque psíquico nele. Ai, Dusclops, tá complicado. Ai, meu Deus. Que tenso. Meu Dusclops também já era. Ai, vai, grande jogo agora é com você, amigo. Vai. Boa, boa. Será que... Meu Deus, eu acho que eu consegui ganhar. Boa. Obrigado. Você conseguiu. Obrigado, eu consegui. Mas... Deixa eu ver. Ah, você quer relar na minha insígnia? Eu quero. Ai, tá bom, não perdi ela. Eu não vou perder, eu tô aqui nessa... Ah, que linda! Você gostou? Ela é muito bonita! Agora, eu já tenho 6 insígnias. Falta muito pouco pra mim me inscrever no torneio Pokémon. Falta quantas? Uma! Meu Deus! Só que eu não consigo me concentrar muito no torneio Pokémon por causa desses lendários. Ai. Calma, mantenha calma. Ai, não dá pra ficar calmo com isso. Lógico que dá, você tem que pensar pelo lado bom. Ai, tá bom, tá, vamos lá então. Ai, minha casa tá muito longe, eu vou dormir por aqui mesmo hoje, viu? Ah. Eu vou dormir também. Ai, eu tenho que te falar uma coisa. O quê? É, eu meio que contei pro meu pai e pra minha mãe que você me deu um beijo. E o que eles falaram?
Ah, minha mãe, ela achou bonitinho. E o meu pai falou que eu devia namorar com você e depois deu risada. Mas não devia? Boa noite. Boa noite. Ai, boa noite.